Senhoras e senhores, boa noite. Iniciamos neste momento a sessão solene conjunta da Câmara Municipal e do 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior, além de celebrar a comemoração dos 47 anos do batalhão, será entregue a medalha de reconhecimento comunitário de segurança. Informamos que a presente sessão está sendo transmitida pela internet. Solicitamos que desliguem seus celulares ou coloquem os aparelhos no modo silencioso para não interromper nossa solenidade. Convidamos para que adentrem ao recinto os senhores vereadores da presente legislatura. André Rogério Barbosa, presidente da Câmara Municipal. João Elias Pereira. Luiz Aurélio Pagani. Reinaldo Mendonça Moreira. Roseli Antunes da Silva Iello. Os vereadores Isaías Colino, Fontão, Fernando Carmone, Carlos Trigo, Carreira e Valmir Reis justificaram a ausência em razão de outros compromissos. Para integrar a mesa da principal, convidamos ainda Tenente Coronel PM Jorge Duarte Miguel, comandante do 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior. Tenente Coronel Rogério Gago, comandante do 12º Grupamento de Bombeiros de Bauru. Doutor Antônio Soares da Costa Neto, delegado seccional de Polícia de Botucatu. Doutor Adjair de Campos, secretário municipal de Segurança e representante do prefeito municipal. E o pastor Antemo Delomo, presidente do Conselho de Pastores. Com a palavra, o presidente da Câmara, vereador André Rogério Barbosa, para a abertura oficial da cerimônia. Boa noite a todos e a todas. Na qualidade de presidente do Poder Legislativo de Botucatu, declaro, sob a proteção de Deus, aberta a presente sessão solene, desde já agradecendo a presença de cada um dos senhores. Sentimos-nos honrados em realizar, conjuntamente com o Batalhão da Polícia Local, solenidade que celebra os 47 anos de existência dessa importante corporação. Convido todos os presentes para, em pé, entoarem o hino nacional brasileiro e a seguir a canção oficial do município Saudades de Botucatu.
Registramos e agradecemos as presenças das seguintes autoridades. Major PM Osmar Amaro dos Santos Júnior, subcomandante do 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior. Major PM José Semensati Júnior, coordenador operacional do 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior. Capitão PM Alexander Cagliari Machado, comandante da 1ª CIA da Polícia Militar de Botucatu. Capitão PM Marcelo Ricardo da Silva. Tenente Edson Winkler Filho, comandante do Posto de Bombeiros de Botucatu. Primeiro Tenente PM Ricardo Maganha, 2º Pelotão da 3ª Companhia do 5º Batalhão de Polícia Rodoviária. Dr. Mário Sérgio Santos, delegado de Polícia. Doutora Simone Alves Firmino, delegada de Polícia da Delegacia da DDM. Dr. Celso Lindo, delegado de Polícia da DIG. Sérgio Luiz Bavia, comandante da Guarda Municipal de Botucatu. Weber Pimentel, subcomandante da GCM. Clóvis de Almeida Martins, presidente do CONSEG de Botucatu. Silvio Vieira de Miranda, supervisor de ensino da Diretoria Regional de Ensino. Antônio Evaldo Clero, presidente da Associação Botucatuense de Letras. Domingos Chavari Neto, presidente da Associação dos Subtenentes e Sargentos da PM. E Jeremias Bonini, representando nesta ocasião o deputado Fernando Cury. Apresentação das correspondências recebidas do professor doutor Roberto Antônio Colense, diretor da FATEC de Botucatu. Medalha de Reconhecimento Comunitário de Segurança, instituída pela Câmara para homenagear profissionais que se destacam no trabalho voltado à segurança pública. Além do reconhecimento, com certeza servirá de motivação para o contínuo desempenho das funções de cada profissional. A indicação das pessoas para receberem a homenagem foi encaminhada à Câmara pelos órgãos policiais e ratificada por uma comissão de vereadores. Vamos agora entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança aos integrantes das Polícias Civil, Polícia Militar e da Guarda Civil Municipal. Solicitamos que cada homenageado se posicione aqui na frente do plenário, no momento em que seu nome for anunciado, para receber a honraria. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal a Guarda Civil Municipal Adriana Cristina Stamponi. Adriana Cristina Stamponi ingressou na Guarda Civil Municipal em 2009. Desde então, vem desempenhando suas funções com muito afinco, demonstrando funções uma exímia colaboradora para que a Guarda Civil Municipal de Botucatu pudesse ter condições de continuar sendo uma referência entre as guardas municipais do Brasil. Ela é responsável pelo setor de compras da corporação e de maneira ímpar consegue executar suas tarefas respeitando as pessoas e seguindo a legislação vigente, além de realizar todo o planejamento juntamente com o comando da instituição, definindo metas para que o orçamento fosse usado da melhor maneira possível, respeitando todas as exigências legais e os requisitos para que os GCMs pudessem desempenhar suas funções diuturnamente, atendendo a população botucatuense. Fica inquestionável que a referida guarda é extremamente profissional no que se propôs a fazer e inúmeras vezes a referida GCM abdicou do horário de folga para estar resolvendo questões complexas do cotidiano de suas atividades e sempre resolveu de maneira brilhante as dificuldades que lhe foram impostas. A GCM Stamponi demonstra em suas atitudes o profissionalismo, o comprometimento com a corporação, com sua missão de proteger e servir a comunidade. Convidamos o vereador João Elias para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança à Guarda Civil Municipal Adriana Cristina Stamponi. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal o Guarda Civil Municipal Carlos Eduardo Pedreiro de Camargo.
Graduado em Gestão Ambiental, Carlos Eduardo ingressou na Guarda Civil Municipal em 2009 e vem desempenhando um excelente trabalho junto ao Grupo de Proteção Ambiental, nos atendimentos à população da zona rural em situações de crimes ambientais. GCM Camargo vem atuando significativamente na implantação do Programa Municipal de Acessibilidade Rural, que fez com que Botucatu fosse vencedora na categoria Inovação e Gestão Municipal, no 8º Prêmio Mário Covas. Em nossa cidade, a GCM está equipada e faz uso de um sistema que permite que os condutores das viaturas equipadas com GPS tenham facilidade para encontrar uma propriedade na zona rural do município, assim como teriam para encontrar uma determinada residência em rua urbana. O referido programa tornou-se referência para as seguintes cidades: Campinas, Bauru, Araçatuba, Barretos, Santa Fé do Sul, Pirassununga, Laranjal Paulista e Iacanga. GCM Camargo demonstra em suas atitudes o profissionalismo, o comprometimento com a corporação e com a sua missão de proteger e servir a comunidade. Convidamos o vereador Lelo Pagani para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao Guarda Civil Municipal Carlos Eduardo Pedreiro de Camargo. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal o soldado PM Ivan de Campos. Nascido em 15 de janeiro de 1986, o soldado PM Ivan de Campos é natural de Santa Maria da Serra, São Paulo, filho de Amil Evangelista de Campos e Rosimeire Passani de Campos. Ingressou na Polícia Militar do Estado de São Paulo em 16 de março de 2010, se especializando no policiamento ambiental no 4º Batalhão de Polícia Ambiental, situado na cidade de São José do Rio Preto. Realizou diversos cursos na corporação, entre eles se destaca o curso de especialização profissional CEP Ambiental. Atualmente exerce suas funções no 2º Pelotão de Policiamento Ambiental, com sede no município de Botucatu. Soldado empenhado no cumprimento das metas para a diminuição dos índices criminais e degradações ambientais na área dos 26 municípios jurisdicionados, principalmente na região de Botucatu, destacando-se em ocorrências em diversas áreas: apreensão de armas, fauna ictiológica, fauna, flora e localização de veículos oriundos de ilícitos em estradas rurais. Assim, sem medir esforços, previne e reprime as infrações contra o meio ambiente em nossa região, reduzindo a caça, pesca predatória e as degradações ambientais. Policial, por diversas vezes, é alvo de elogio de seus comandantes e exemplo a ser seguido pelos integrantes da corporação, sendo agraciado com a Laurea de Mérito Pessoal em 5º grau pelos excelentes serviços prestados à comunidade. O soldado PM Campos é tido como exemplo aos seus pares pelo seu profissionalismo, sendo destaque por suas atitudes positivas e honrando sempre o lugar ocupado na Polícia Militar do Estado de São Paulo, cooperando para um meio ambiente saudável para as presentes e futuras gerações. Convidamos o vereador Reinaldinho para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao soldado PM Ivan de Campos. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal o cabo PM Claudemir Lucas de Lima.
Durante o ano de 2014, o Cabo PM Claudemir desempenhou com brilhantismo e dedicação suas funções na área da 3ª Companhia do 5º Batalhão de Polícia Militar Rodoviária, na região de Botucatu, trabalhando sempre com responsabilidade e tenacidade no policiamento ostensivo voltado para a segurança dos usuários das rodovias e redução de acidentes da região do mesmo município. Ele realizou inúmeras fiscalizações com o intuito de retirar das rodovias condutores sob efeito de bebidas alcoólicas ou drogas, além da fiscalização de rotina, visando preservar a vida e a integridade física dos usuários das rodovias da região, sempre com muita responsabilidade, contribuindo sobremaneira para a prevenção de acidentes. No policiamento ostensivo, prendeu em flagrante vários indivíduos que utilizavam as rodovias da região para o cometimento de diversos crimes, como contrabando de desencaminho, tráfico nacional e internacional de drogas, armas e munições, receptação de veículos derivados de furto, roubos e estelionatos que seguiram para desmanches ou para serem comercializados ilegalmente em outros países. Em razão de seus méritos e relevantes serviços prestados à comunidade paulista, o Cabo PM Claudemir foi indicado pelo seu superior para receber a medalha, por se tratar de um profissional dinâmico, possuidor de grande capacidade de ação e de trabalho nas atribuições que lhe são designadas, revelando seu alinhamento com valores organizacionais do 5º Batalhão de Polícia Rodoviária. Convidamos o vereador Curumim para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao Cabo PM Claudemir Lucas de Lima. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal o Capitão PM José Milton Franco de Arruda. Capitão da Polícia Militar José Milton Franco de Arruda é natural de Avaré. Casado com Sônia Regina Jonas Arruda e pai de Ricardo, ingressou na Polícia Militar em 14 de janeiro de 1991, na Academia de Polícia Militar do Barro Branco. Ao término do curso de formação de oficiais, em dezembro de 1994, escolhendo para servir na Corregedoria da Polícia Militar, posteriormente realizou o curso de bombeiros para oficiais. No término desse curso, em 2002, foi classificado no 12º Grupamento de Bombeiros de Avaré, permanecendo na função de comandante do posto de bombeiros de Avaré até 2009, quando foi promovido e classificado no comando de 2º Subgrupamento de Bombeiros em Botucatu, onde permanece até hoje, exercendo com excelência as funções de comandante. Desde que ingressou no Corpo de Bombeiros, realizou vários cursos operacionais e especialização, como nas áreas de salvamento terrestre, resgate, busca e resgate em estruturas colapsadas e salvamento veicular, bem como realizou especialização nos Estados Unidos e Alemanha, na área de incêndio, cursos esses necessários ao atendimento de ocorrências nas quais tem sempre atuado e coordenado com maestria, veemência e notável habilidade. No dia a dia, o Capitão Franco, apesar das dificuldades inerentes à atividade, sempre se mantém motivado e motivador, jamais esmorecendo em frente aos obstáculos que se interpõem a cada nova missão, seja no âmbito administrativo ou operacional, desempenhando suas atividades com notável destaque e competência. Convidamos o vereador Reinaldinho para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao Capitão PM José Milton Franco de Arruda. Thank you.
Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal a soldado PM Juliana Aparecida Rodrigues do Santos Silva. Soldado PM Juliana nasceu no 24 de novembro de 1985 em Botucatu. Filha de Sérgio Jeremias dos Santos e Aparecida de Fátima Rodrigues dos Santos, ingressou na Polícia Militar do Estado de São Paulo em 25 de abril de 2008, no curso de formação de soldados. Atualmente exerce suas funções como auxiliar na seção operacional do 12º Batalhão. Profissional dedicada que demonstra responsabilidade nas missões a ela confiadas, empenhando-se com desveio e empregando com inteligência e desprendimento seus conhecimentos profissionais. A soldada Juliana é bastante respeitada e admirada por seus pares e superiores devido sua postura compenetrada com total espírito de camaradagem e honestidade. Ela é detentora de valores de excelência na vida profissional, no relacionamento com as pessoas e com todas as atitudes que refletem seu caráter íntegro e humanitário, muitas vezes sacrificando suas horas de folga e convívio familiar em prol do bem comum. Qualidades estas que a tornam digna de reconhecimento perante a sociedade. Convidamos a vereadora Rosiello para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança à soldado PM Juliana Aparecida Rodrigues do Santos Silva. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal, Cabo PM Cristiano Gonzaga Bordignon. Nascido em 15 de julho de 1977, o Cabo PM Cristiano é natural de Botucatu, filho de Roberto Bordignon e Neuza Gonzaga Sanches Bordignon. Ingressou na Polícia Militar do Estado de São Paulo em 30 de agosto de 1999, na Escola de Formação de Soldados. Atualmente desempenha suas funções pelo Pelotão de Força Tática, tendo participado assídua e essencial nos indicadores de produtividade da equipe, sendo vários flagrantes de roubo, furto, tráfico de entorpecentes e apreensões de armas. Destaca-se pelo profissionalismo, dedicação, lealdade e, acima de tudo, pela responsabilidade nas missões a ele confiadas, empenhando-se com desveio e empregando com inteligência e desprendimento seus conhecimentos profissionais, visando sempre a diminuição dos indicadores criminais e aumento da sensação de segurança a toda a população. Policial respeitado e admirado por seus pares e supervisores, compenetrado com total espírito de camaradagem e honestidade, possui valores de excelência na vida profissional, relacionamento com as pessoas e em todas as atitudes que refletem seu caráter íntegro e humanitário, muitas vezes sacrificando suas horas de folga e convívio familiar em prol do bem comum. Convidamos o vereador Curumim para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao Cabo PM Cristiano Gonzaga Bordignon. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal, segundo o sargento PM Rosivaldo Dias. Nascido em 19 de setembro de 1969, segundo o sargento PM Rosivaldo, é natural de Jacarezinho, no Paraná.
filho de Valdivino Dias e Maria de Lourdes Dias, ingressou na Polícia Militar do Estado de São Paulo em 31 de agosto de 1993, na Escola de Formação de Soldados. Atualmente desempenha suas funções como comandante do Grupo de Patrulha nas atividades de policiamento extensivo. É um exemplo a seus subordinados e pares e orgulho a seus superiores, ao demonstrar com sua conduta ilibada na condução de seu trabalho em defesa da sociedade botucatuense e na prestação de serviços com qualidade e irradiando segurança por onde atua, características que revelam um policial de extremo amor à causa policial e de defesa do cidadão. Policial respeitado e admirado, possui valores de excelência na vida profissional, no relacionamento com as pessoas e em todas as atitudes que refletem seu caráter íntegro e humanitário, muitas vezes sacrificando suas horas de folga e convívio familiar em prol do bem comum, desempenhando com relevância suas funções pelo exemplo demonstrado de comprometimento e profissionalismo. Convidamos o vereador Lelo Pagani para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao segundo sargento PM Rosivaldo Dias. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal o primeiro-tenente PM Leonardo Bruno Rodrigues. Nascido em 21 de maio de 1977, o primeiro-tenente PM Leonardo Bruno Rodrigues é natural de Botucatu. Filho de José Narciso Rodrigues e Elizabeth Aparecida da Silva Rodrigues, ingressou na Polícia Militar do Estado de São Paulo em 8 de fevereiro de 1999, na Academia de Polícia Militar do Barro Branco. Atualmente, exerce suas funções como Comando Força Patrulha na área do 12º Batalhão e, por diversas vezes, cumulativamente, desempenha funções administrativas de oficial nas seções de Recursos Humanos, Relações Públicas e de Justiça e Disciplina. Desenvolve ainda diversas ações positivas com a comunidade botucatuense e da Polícia Militar, demonstrando competência e dedicação na execução destas, obtendo resultados plenos de eficiência, sucesso e brilhantismo. Discrição e lealdade são características marcantes do Tenente Bruno, que ele reputam confiança e crédito, que por seus superiores, quer por seus pares, o que enaltece o trabalho diário de proteção à comunidade de Botucatu e o compromisso com o cidadão, missão precípua da Polícia Militar. Convidamos o vereador Reinaldinho para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao primeiro-tenente PM Leonardo Bruno Rodrigues. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal, Bruno Garzese. Natural de São Paulo, Bruno Garzese é filho de Antônio Mário Garzese e de Aparecida Neire Garzese. Funcionário público estadual, há 3 anos ocupa o cargo de escrivão da Polícia Militar na DIZE de Botucatu.
Durante sua atuação profissional na Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes, desempenhou suas funções com muito brilhantismo e determinação, estando sempre disposto a prestar seus serviços para o bem do município. Realizou vários cursos de formação e qualificação profissional em seus 3 anos de policiamento, buscando sempre melhorar suas capacidades. Convidamos o vereador João Elias para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança a Bruno Garzese. Apenas corrigindo, o Bruno Garzese é policial civil de Botucatu. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal, Jofre César Ventrella Marcolin. Filho de José Marcolin Neto e de Graciela Ventrella Marcolin, Jofre César nasceu em Botucatu no dia 6 de maio de 1972. É casado com Silvana Rodrigues Ventrella Marcolin e pai de Jofre César Júnior e Mariana. Investigador de polícia terceira classe, bacharel em administração de empresas formado pela Faculdade de Ciências Econômicas e Administrativas de Botucatu. O investigador Jofre participou de inúmeros cursos de formação nas áreas relacionadas com a sua atuação profissional, que demonstra seu interesse e responsabilidade na prestação de serviços com qualidade. Ser humano carismático, profissional atuante e muito dedicado, razão pela qual foi indicado pelos seus superiores para ser agraciado com a medalha. Convidamos o vereador Curumim para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança a Jofre César Ventrella Marcolin. Convidamos para se posicionar à frente da mesa principal, Dr. Lourenço Talamonte Neto. Delegado de Polícia, coordenador de assuntos prisionais, Dr. Lourenço é natural de Itatinga, São Paulo. Filho de Deubébio Talamonte e de Isabel Pimentel Talamonte, casado com Regina Vieira de Camargo Talamonte há 25 anos, com quem tem 2 filhos, Lucas e Marco Aurélio. Concluiu a Faculdade de Direito em Itapetininga no ano de 1988 e ingressou na carreira de delegado da polícia em 19 de novembro de 1991, através de concurso público. Iniciou as atividades profissionais em Mauá, São Paulo, onde permaneceu até o ano de 1993. Após sua passagem pela Grande São Paulo, foi transferido para a Delegacia de Polícia de Cesário Lange, concorrendo aos plantões de Itapetininga e Tatuí. No ano de 1997, assumiu a delegacia de Porangaba, onde permaneceu por 1 ano e, em janeiro de 1998, veio trabalhar em Botucatu, assumindo a titularidade do 2º Distrito Policial de Botucatu. Em 2000, assumiu a assistência policial da Delegacia Seccional de Botucatu, onde permanece até o presente momento, exercendo as funções de delegado de polícia, coordenador de assuntos prisionais, corregedoria, coordenador do Centro de Inteligência Policial, assistência policial, além de responder por outras unidades policiais. Em 1º de outubro de 2010, passou a responder também pela Delegacia de Polícia de Bofete, onde procurou implementar uma nova dinâmica de trabalho, visando sempre a prioridade do atendimento à população, procurando dar atendimento digno a todos que procuram a Delegacia de Polícia. Em sua trajetória como delegado, ele se destaca pelo desempenho profissional, pois prioriza o trabalho conjunto com as forças policiais em nossa cidade. Convidamos a vereadora Rosiello para entregar a medalha de reconhecimento comunitário de segurança ao Dr. Lourenço Talamonte Neto.
Gostaria, nesse momento, de convidar todos os homenageados para que venham aqui à frente novamente, para que a gente possa fazer uma foto coletiva com todos os representantes da mesa. Convidar também os vereadores para que participem da foto. Nesta noite também comemoramos o 47º aniversário do 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior, responsável pelo policiamento preventivo nos 13 municípios que compõem a região administrativa de Botucatu. Sua data de criação foi em 25 de abril de 1968, quando foi instalada em nossa cidade a 6ª Companhia Independente da Polícia Militar, tendo como primeiro comandante o capitão João Batista de Campos Lima. Em 14 de janeiro de 1976, houve a elevação da 6ª Companhia Independente a Batalhão, com a denominação de 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior, que permanece até hoje. Com a palavra, o Tenente Coronel PM Jorge Duarte Miguel, comandante do 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior. Boa noite a todos. Eu cumprimento os amigos presentes, na pessoa do presidente, o nosso querido vereador, presidente da Câmara Curumim, todos os amigos. Eu vou ser um pouquinho rápido para ganharmos tempo aqui, eu gostaria de falar um pouquinho mais.
É uma honra muito grande nós estarmos aqui a convite, com o aval da presidência, dos senhores vereadores dessa casa de leis, comemorando não só essa medalha de altíssimo nível, de grande importância, mas a oportunidade de estar num momento bonito, com a aura positiva, com a presença de Deus, que com toda certeza aqui está, nossos antepassados, os anjos da guarda de todos os presentes. E é muito gostoso você estar num ambiente assim tão positivo. Gostaria de agradecer rapidamente aos senhores vereadores pela aprovação recente da verba para a construção da primeira companhia. Botucatu merece, e nós só temos que agradecer em nome de todo o efetivo do 12º Batalhão. Muito obrigado e parabéns. Tenho certeza que os senhores não se arrependerão. Nós vamos trabalhar com afinco, presidente, e pode cobrar, que a cobrança é necessária. Recentemente, nós fomos cobrados sobre a integração entre as forças de segurança do município. Esse recentemente é 2010, 2009. E eu creio que de lá para cá, com a assunção do, na época, capitão Cagliari, o doutor Antônio assumindo a seccional, a guarda cada dia mais forte, a cidade de Botucatu se tornou referência de segurança no panorama brasileiro. É gostoso você ir a São Paulo, qualquer cidade do estado, e colega de turma falar: puxa, mas como que vocês estão conseguindo manter esses níveis de segurança em Botucatu? Efetivo, não existe mais efetivo. Hoje eu fiz as contas, há 10 anos, vamos arredondar aí, nós tínhamos um efetivo aproximadamente aí de 400 policiais, hoje eu tenho 300. A cidade tinha 120 mil habitantes pelo IBGE, aproximadamente, hoje 141 mil, creio que até mais. 20 mil botucatuenses a mais, nós com as 13 cidades cuidamos, e o efetivo nosso com esse número que eu passei. E vai diminuir. Não é culpa de ninguém, não é o momento para falar se é culpa de governo A, B ou C. O importante é bola para frente. E nós estamos aqui com a mesma vontade de trabalhar com uma força única, um bloco de segurança, guarda municipal, polícia civil, polícia militar, trabalhando como um bloco forte contra o crime. E está dando certo. Está dando certo. Guarda Municipal, eu tenho um carinho especial por vocês e passei agora para os dois majores. Nós temos que nos aproximar ainda mais. Polícia Civil, Toninho, vamos marcar jogo de futebol, vamos frequentar a reunião de início de serviço de cada uma das equipes. É o capitão Cagliari indo até a guarda no início do serviço, é o Bavia indo até a primeira companhia, é o doutor Celso e toda a sua equipe fantástica aí, indo lá conversar com os policiais. Para abreviar, eu tenho que mencionar, não tem jeito. Recentemente tivemos duas ocorrências, anteontem e ontem, uma das mais importantes aqui da cidade. Se não fosse o arrojo de guardas municipais, policiais civis, delegados, investigadores, até escrivães, praças e oficiais da Polícia Militar, hoje, nesse instante aqui, com toda certeza, nós teríamos um indivíduo, que eu não vou nem falar o nome, que eu sei o nome dele de cor, porque atrai coisa ruim. É a pessoa de altíssimo nível de periculosidade, que teve a cara de pau de estuprar uma mãe na frente da filha de 6 anos. Cometeu 3 ou 4 roubos, eu fiquei sabendo agora pelo doutor Antônio, que tem coisa até em outros estados. Então, é uma pessoa que não tem condição de viver no nosso meio. E foi um exemplo de perfeição, de sincronismo das equipes. Guarda Municipal levantando imagens, mandando degravar, tirar foto, congelar foto de filme. Delegados empenhados de madrugada, noite, majores, capitães, tenentes, cabos, soldados, todo mundo atrás de informações, e chegou a informação. Então, nós tivemos duas ocorrências. Anteontem, esse indivíduo que praticou esse delito terrível ali próximo à Praça Brasil-Japão, e ontem, eu a grata satisfação de receber um torpedo do Major Semessati. Coronel, a equipe da doutora Simone, Capitão Cagliari, os investigadores, policiais, do P2, todo mundo, a DIG, como sempre, à frente
dessas investigações complexas já estão voltando para Botucatu. Isso era 7:30 da manhã, calculo. Já estão com o indivíduo preso. Não esboçou resistência e está preso. Então, dentro da legalidade. Recentemente, eu tive um problema grave de risco em Conchas, à noite, e eu não vi a hora depois do que aconteceu, você vê a morte próxima, eu torcendo para chegar a primeira viatura. Estava duas viaturas, os dois policiais sozinhos, eu e o motorista. E a gente não sabia por onde que ia ser o ataque do grupo de bandidos explodindo caixas eletrônicos. E quando eu consegui um telefonema, foi até no celular, se não me engano, da doutora Simone, calma, coronel, doutor Antônio está aqui ao lado. Estou chegando. E quando você olha, você vê 7 delegados, uns 8, 9 investigadores chegando, a força tática chegando, rachando com os escudos, tão sonhados escudos que a gente precisava na hora e não tinha, mas o tático tinha. E você vê lá aquele pessoal chegando, mas dá uma sensação de alívio tão grande. E eu tinha que falar isso, não tem jeito. Então, nós estamos há muito tempo, o doutor Antônio e eu tivemos ontem em Sorocaba, e a cobrança é grande e vai ser maior ainda. Hoje, para trabalhar no nosso batalhão, e eu sei que na Guarda e na Polícia Civil é assim, nós exigimos para mais. É aquela história de que com um copo d'água a gente tem que tomar banho, lavar as roupas e ainda matar a sede. Depois de morto, tem que rastejar 50 metros ainda. A Polícia Militar está fazendo isso. Eu estou vendo até hoje aí, oficial, major, capitão, pulando o muro de 2 metros de altura com arma na mão para buscar caboclo sem vergonha dentro de cama, embaixo de cama, dentro de banheiro, cara que não tem condições de viver em sociedade. E é assim, esse é o segredo. E é o que eu falo para os meus colegas quando eles cobram. Como é que vocês conseguem? O ano passado, de novo, primeiro lugar entre as cidades com mais de 100 mil habitantes em nível de segurança. Primeiro lugar novamente. Por quê? Porque a coisa funciona. É hora de somar, não é de dividir. O bloco de segurança aqui é esse. E, principalmente, a gente tem um apoio da sociedade. Legislativo, executivo, judiciário, consegue, população em geral. Nós cometemos erros também, e os erros são punidos. Dentro da legalidade, dentro do que preconiza a lei. Nem para mais e nem para menos. Se merecer um puxão de orelha, vai levar. Se merecer um carinho, um abraço, vai receber. Uma medalha, vai receber. Muito obrigado a todos. E eu só tenho que agradecer. 32 anos de polícia, já estou preparando a aposentadoria. Os meninos aqui têm que assumir logo. Se Deus quiser, o Major Amaro será o nosso futuro comandante. Na sequência, depois de 1 ano, o então Major Semensati, Tenente Coronel Semensati. E a fila tem que andar. Major Cagliari e Companhia Limitada. É assim que tem que ser. Parabéns a todos. Não queiram saber o orgulho que eu tenho de encerrar minha carreira aqui em Botucatu. Me senti um botucatuense. Finalmente, o Coronel Wagner Tardelli, infelizmente, passou o dia inteiro hoje reunido com o Comando Geral em São Paulo. Infelizmente, não pôde vir, mas manda um grande abraço, um fraternal abraço a todos. E vocês sabem o que ele gosta de Botucatu, o carinho que ele tem pela cidade. Ele adotou a cidade de Botucatu. Pessoal, eu tenho um orgulho muito grande de estar aqui sentado na frente de um Celso Lindo, da doutora Simone, do Bavia, o pessoal da Guarda Rodoviária, bombeiros, ambiental, e aqui na Casa das Leis, na Casa de Leis. Muito bonito, só tenho que agradecer e dizer que Deus tem sido muito bom para mim. Trabalhar, sair de soldado, passar a tenente, capitão, major, tenente-coronel e encerrar a carreira aqui. Muito obrigado a todos, de coração. Tenham todos uma boa noite. Passo agora a palavra ao Dr. Antônio Soares da Costa Neto, delegado seccional da Polícia Civil de Botucatu. Boa noite a todos. Sentidos senhores vereadores aqui presentes, sentido senhor André Rogério Barbosa, ele falou para não falar, mas vou falar o Curumim, meu amigo pessoal e presidente dessa Casa de Leis, em nome de quem eu saúdo as autoridades civis e militares componentes da mesa. Quero
de coração, parabenizar todos os policiais civis, militares e os guardas municipais que aqui hoje estão sendo homenageados, em especial os meus policiais civis, Dr. Lourenço, meu delegado assistente da seccional, o Jofre, investigador da DIG, o Bruno, né, escrivão da DIG, quem eu conheço desde garoto, né, e dizer que, de fato, essa homenagem é justa. E que, embora eu reconheça que essa homenagem prestada pela Câmara Municipal, né, hoje representada aqui por 5 dos 11 vereadores que compõem esta casa, e também pelo doutor Jair, representando o senhor prefeito municipal, eu reconheço que seja justa essa homenagem, porque já recebi várias delas nos meus quase 40 anos de polícia, né? Por quê? Porque motiva o policial, principalmente os mais novos, a continuar prestando um trabalho para a sociedade. Trabalho esse que nós estamos pagos para isso. Mas o reconhecimento do povo, da sociedade, e a Câmara representa a vontade do povo, lógico que motiva o ego e dá uma motivação maior para os nossos policiais continuarem trabalhando. Mas eu queria aproveitar a oportunidade para estender esta homenagem a todos os policiais civis e militares de Botucatu. Porque o que hoje se fala aqui em união das forças policiais, né? Todo mundo sabe que isso não acontece em todo lugar. E todo mundo sabe, quem viveu aqui sabe, o trabalho que eu e o Semensat tivemos para implantar isso aqui também. Porque, infelizmente, o que vale nos mais variados setores da sociedade é aquele sentimento de vaidade pessoal, de egoísmo. E nós conseguimos passar para a tropa, quando eu digo tropa, são os policiais civis e militares, também para a guarda, né? Que hoje todo mundo elogia o trabalho da guarda. Mas todo mundo sabe que não era assim. Não em Botucatu, mas no Brasil inteiro. A guarda era vista como intrusa, como uma corporação que ia atrapalhar o serviço, que ia tomar conta. E nós, desde o começo, quando, para vocês terem uma ideia, quando eu assumi a seccional de Botucatu, para quem não sabe, a guarda municipal era proibida de entrar no plantão policial. Não se recebia a guarda municipal lá. Não se atendia os guardas municipais. Não se fazia as ocorrências que a guarda apresentava. Então, nós tivemos uma batalha muito dura para conseguir implantar isso, né? Então, eu, como eu dizia, eu queria estender essa homenagem a todos os policiais civis e militares aqui presentes. Porque eu estou há 24 anos, conheço, se não todos, a maioria deles. Sei dos defeitos de cada um, porque todos nós temos defeitos. Ninguém é perfeito. O maior deles, né, tinha defeitos. Mas eu conheço a virtude de cada um dos senhores. Então, por que que eu queria estender a todos os policiais civis e militares? Principalmente pelos últimos fatos ocorridos na última semana, né? Onde dois estupradores, que não tem nem adjetivo para colocar para um elemento desse, foram presos e levados a barras dos tribunais pelos crimes praticados. E eu acho que a melhor e maior medalha que nós recebemos, e recebendo no dia a dia, é a satisfação do dever cumprido que eu vi nos olhos de cada policial que ali estava presente, né? Da doutora Simone, quando me telefonou, que tinha conseguido isso na prisão, né? Então, eu quero estender essa homenagem a todos os policiais, quero de público agradecer, principalmente pelos últimos episódios, que eu sou testemunha do empenho de cada um dos senhores, né? Nosso também, de concretizar essa prisão, porque a cobrança era diária nas ruas, né? Então, todo mundo está de parabéns, e só tem um jeito de continuar combatendo a criminalidade. É continuar o que nós estamos fazendo, sem vaidade pessoal, sem querer saber quem prendeu, quem não prendeu. O importante é, eu sempre costumo dizer, o importante não é saber quem marcou o gol. O importante é que seja 1-0, nem que foi contra. Ok? Parabéns a todos e boa noite. Passamos agora a palavra ao doutor Adjair de Campos, secretário municipal de segurança e representante do prefeito municipal. Muito boa noite a todos. Eu gostaria, inicialmente, de cumprimentar o presidente da Câmara, o Curumim, nosso querido vereador Curumim, a nossa vereadora Rose, Lelo Pagani, nosso vereador, Reinaldinho, nosso vereador,
João Elias, nosso vereador, os funcionários dessa casa, que muito nos prestigiam com o seu trabalho eficiente. Gostaria de cumprimentar o doutor Antônio, nosso seccional de polícia, chefe da Polícia Civil aqui de Botucatu e da região, Coronel Jorge, nosso comandante da Polícia Militar e de Botucatu, Coronel Gago, do Corpo de Bombeiros, comandante do Corpo de Bombeiros de 60 municípios aqui do nosso estado, Pastor Antimo Delomo, nosso representante cristão aqui da nossa cidade, e cumprimentar todos os policiais civis, militares e guardas municipais que foram homenageados nessa noite. Eu estou aqui com a incumbência de deixar um abraço do prefeito João Cury a todos os senhores e a todos os nossos as pessoas da nossa sociedade. Queria também cumprimentar a Guarda Municipal através do comandante Bavia, que está presente, e o CONSEG através do Clóvis, que é o Conselho Comunitário de Segurança. Não podemos deixar de dizer que a polícia só trabalha junto com a sociedade. Nós não podemos ficar dissociados da sociedade. O Coronel Gago me dizia há pouco que dificilmente é uma das poucas vezes que ele vê uma homenagem de uma cidade aos policiais. O Coronel estava me dizendo, estava me confessando há pouco, em particular, que é difícil acontecer isso, porque, infelizmente, nós, policiais, nós somos mal vistos, às vezes, em que pese tem um trabalho muito difícil, troca a sua vida pela vida do outro. Então, mas a sociedade, às vezes, não reconhece. E, às vezes, até nem o governo. Mas o que importa? O que importa é que tanto a Polícia Civil, quanto o militar, quanto a Guarda Municipal, especialmente aqui em Botucatu, Coronel, nós somos integrados, nós nos damos muito bem. Como disse o doutor Antônio, não há vaidade entre os policiais. É por isso que a coisa funciona. A coisa não funciona com uma, a coisa funciona com parceria. Todos nós temos que trabalhar junto. Bandido não tem dono, bandido é que nem balão. Quando cai, quem pegou leva. É assim que funciona na polícia, tá certo? Então, esse trabalho conjunto dos policiais é extremamente importante para o sucesso das estatísticas apresentadas pela Polícia Militar e pela Polícia Civil, porque quem representa isso é o doutor Antônio e o coronel Jorge, quando vão nas reuniões setoriais lá do DEINTER. É isso que vale. Porque os números de Botucatu são muito bons, graças a todos vocês, todos os senhores. Essa é a verdade. Desde o mais humilde, a pessoa que trabalha em serviço administrativo, como aquele maior operacional, porque sem suporte do administrativo ele não consegue fazer nada, nem arma, nem munição ele vai ter. Então, todos os policiais são importantes, cada um com a sua função específica. Então, gostaria de deixar aqui um abraço a todos e dizer da nossa Câmara Municipal, Curumim. A Câmara é muito importante em todas as ações da polícia, porque prestigia a ação da Polícia Civil, da Polícia Militar e da Guarda Municipal. Agora mesmo foi aprovado aqui pela Câmara a construção da companhia, que está comigo o processo. Está comigo o processo. Esse processo, quem vai dar andamento sou eu. Tá certo? Então, são 1.100.000 reais que a Câmara aprovou para uma edificação posterior para a Polícia Militar e para toda a polícia, para o Estado. Porque isso tudo é do povo, não é nosso. Isso tudo é do povo. Tá certo? Então, é importante, como a Polícia Civil agora, não pude estar presente, o doutor Antônio recebeu umas viaturas, até Pajero, quer dizer, o material espetacular, a Polícia Civil está muito bem equipada, depois que o doutor Antônio assumiu a seccional, tem trabalhado dioturnamente, no sentido de equipar a Polícia Civil. Parabéns, viu, doutor Antônio, eu acho que isso é muito importante, porque no meu tempo nós só tinha carro velho, só viatura velha na polícia, e hoje a polícia está com viaturas ótimas e precisa, evidentemente, ter condições para trabalhar. Então, eu queria, finalmente, homenagear todos os policiais aqui de Botucatu e, principalmente, aqueles que participaram dessa prisão
que o doutor Antônio falou e o coronel Jorge disse, esse dos estupradores. Estuprador é um sujeito cínico, é um sujeito sem coração. Então, essa prisão foi um momento de honra para toda a polícia, para todo policial, para todo policial. E, felizmente, aqui em Botucatu, nós temos policiais eficientes, competentes, trabalhadores e que abraçam a causa pública, abraçam a segurança pública e defendem a sociedade. Muito boa noite, obrigado a todos. Com a palavra agora, o presidente da Câmara Municipal, vereador André Rogério Barbosa, para o encaminhamento final da presente solenidade. Eu queria, em rápidas palavras, dizer da alegria, da satisfação de nós, na noite de hoje, prestigiarmos as forças de segurança do nosso município. Queria aqui registrar a presença, mais uma vez, dos nossos queridos vereadores, companheiros de trabalho nessa casa, vereadora Rose, vereador Lelo Pagani, vereador Reinaldo, vereador João Elias, e dizer em seus nomes que o Poder Legislativo ele tem esse papel e o faz de maneira muito gratificante, que é tecer essas honrarias. Queria até aqui dizer, como o secretário nosso de Segurança, a doutora Jair de Campos, relatou, nós percebemos já, desde a outra legislatura, essa igualdade entre as forças de segurança, entre a Guarda Municipal, Polícia Militar e a Polícia Civil, e esta casa não se furtou em igualar também as honrarias dentro dessa casa, porque no início era apenas colocado por mérito, muito mérito, a Polícia Militar e a Polícia Civil, e a Guarda não era englobada nessa premiação. Por a gente ver que esse trabalho vem sendo feito conjuntamente, nada mais justo que está ocorrendo, já é o segundo ano, que é o segundo, se não me falha a memória, que está sendo entregue com muita justiça essas honrarias. Então, eu queria dizer da satisfação nossa, aqui queria saudar nosso tenente-coronel Rogério Gago, também das Forças do Corpo de Bombeiro, que também presta um brilhante trabalho ao município de Botucatu. A gente sabe que talvez o efetivo, que a gente sempre tem reuniões aqui, os efetivos são curtos. A vereadora Rose está capitaneando aí reuniões sobre queimados, mas a gente sabe o potencial que o Corpo de Bombeiros vem fazendo no município de Botucatu, então é merecidíssimos aqui os homenageados. Comandante Jair, nosso secretário de Segurança, representando o prefeito, queria saudar todos os guardas aqui presentes, em nome da Stampone, todos os guardas que sempre prestigiando eventos e trabalhando com afinco em prol da população de Botucatu. Pastor Antimo, queria em seu nome saudar, agradecer essa grande parceria, sempre os eventos nessa casa, o senhor sempre presente, trazendo sua palavra de paz, sua palavra amiga, queria agradecê-lo e cumprimentar todos da sociedade civil que se fazem aqui presente. Queria saudar, deixar o coronel Jorge por último, saudar o Toninho, nosso companheiro de guerra, amigo particular, sem dúvida alguma, um grande gestor dentro da Polícia Civil, que vem o comando, não basta você ter a sigla de comandante, para você conseguir gerir qualquer situação, você tem que ter os comandados do seu lado, porque senão você não consegue alcançar objetivo algum. Então, parabéns ao senhor, viu, doutor Antônio, pelo seu brilhante trabalho, cumprimentar todos os delegados que presentam, doutora Simone, também doutor Talamonte, premiado na noite de hoje, pelos seus brilhantes serviços prestados. Queria saudar, por último, aqui o nosso coronel Jorge, grande parceiro, também em seu nome, saudar todos os policiais militares e dizer e cumprimentar pelos 47 anos da Polícia Militar na cidade de Botucatu, que faz um brilhante trabalho, um trabalho exemplar, que aquela figura do policial militar que era distante da sociedade, hoje tem uma presença muito mais efetiva e muito mais importante na cidade de Botucatu. E muito bem foi dito aqui que nós, vereadores, somos eleitos por vontade da população. Então, nada mais justo que nós, como representantes legítimos da população,
fazer esses eventos, contemplando e agraciando, homenageando aqueles que fazem essa sensação, que fazem acontecer essa sensação de segurança que a nossa sociedade tem hoje na cidade de Botucatu. Foi relatado essas duas últimas ocorrências importantes que a mídia divulgou amplamente, mas temos sim que destacar, entre outras, que eu tenho muitos amigos que moram em cidades vizinhas, até brincam muitas vezes, fala burrice do bandido que vai se meter na cidade de Botucatu e nas cidades vizinhas que têm esses comandos, que trabalham unidos, que sempre fazem e trazem um resultado positivo à sociedade. Então, parabéns, e esta casa jamais se furtará em nenhum momento de realizar. Tenho certeza que nessa noite aqui nós estamos agraciando em nome da população de Botucatu aqueles que fazem a diferença, que fazem um trabalho efetivo na cidade de Botucatu, em nome dos agraciados com essa honraria, dessa medalha. Tenho certeza que será extensivo a todos os comandos, da Polícia Militar, Civil, Guarda Municipal, independente da hierarquia do soldado, até o grau máximo do delegado, até o grau mínimo, nós temos sim que elogiar sempre esses homens guerreiros que dedicam suas vidas diariamente em prol da sociedade, estou dizendo de Botucatu, mas a gente sabe que os policiais aqui fazem uma cobertura em cidades da região. Então, queria aqui, para encerrar, dizer do nosso orgulho de mais uma vez estarmos dentro dessa casa pela terceira vez como presidente da casa, estamos já no segundo mandato, é muito orgulho para nós participarmos dessa entrega e que nunca acabe, cada vez possamos contemplar cada vez mais policiais, que tenho certeza que isso simboliza um grande gesto do trabalho prestado à sociedade de Botucatu. E antes do encerramento, gostaria de agradecer mais uma vez a todos que colaboraram para a realização desse evento, em nome da Silmara, todos os nossos funcionários, Lucas, debutando aqui na nossa tribuna, parabéns pela apresentação, as autoridades presentes, representados, que nos prestigiaram com a presença, senhores vereadores, os homenageados, os servidores da Câmara Municipal, além também do nosso músico André, nosso xará, André Soares, que abrilhantou a nossa solenidade. As medalhas que foram entregues nesta noite simbolizam o reconhecimento e o agradecimento pelos trabalhos desenvolvidos em prol da segurança pública da nossa querida cidade de Botucatu. Parabéns a todos os homenageados, especialmente ao delegado seccional e aos comandos das corporações, pelo trabalho exemplar que vem sendo desenvolvido na cidade de Botucatu. Declaro encerrada a presente sessão solene, desejando a todos um ótimo feriado, um ótimo final de semana e, mais uma vez, agradecendo individualmente a presença de cada um que veio prestigiar esta Casa de Leis, dessa brilhante solenidade. Parabéns, uma boa noite a todos.